vai demorar. Os guardas daqui são atentos. Seja meus olhos, Sunning. O que você vê, velho amigo?
que você vê. Ei! Preciso ir. Até breve. Até a próxima. Aí está você. Queria me ver? Como Sigurd ordenou, cabe a nós expandir nossa presença na Inglaterra. Ele quer formar alianças sólidas com cada nórdico, danês e saxão daqui. Isso. Somos estrangeiros aqui. Fazer amigos vai ajudar. Por onde começamos? Diariamente, meus batedores trazem notícias interessantes. E estou começando a me familiarizar nessa terra fragmentada. Assim que for descobrindo, te passo informações sobre cada território antes de você iniciar uma jornada. Claro. Assim que conseguir um aliado em um território, volte para casa e fale comigo. Daí decidimos seus próximos passos. Entendido. Então, por onde começamos? Agora você tem duas opções. Junte-se ao Sigurd em Leicestershire, no norte, e se encontre com os filhos de Ragnar Lodbrok. Ou vá para o sul, Cambridge, encontrar um exército de daneses, liderado pelo Jarl Guthrum e seu braço direito, Solma. Vale acrescentar que nosso jovem amigo Hightan anda consultando os próprios contatos nas cidades. A pesquisa dele pode ser útil para nos ajudar a fazer alianças pela Inglaterra. Fale com ele e veja do que ele precisa. Quero ver o mapa da aliança. Fale-me sobre Cambridge. Uma força de daneses, exército de verão, como dizem os saxões, está acampada a norte de Cambridge, em umas ruínas do outro lado do rio. A gente devia cair nas graças dos líderes Guthrum e Solma, se quisermos ganhar sua confiança e lealdade. Meus batedores não os encontraram pessoalmente, então não sei muito sobre o estado do exército. Você pode começar por aí. Vou partir agora mesmo. Ótimo. Que as bênçãos de Freya te acompanhem.
Hytham, Handvi me pediu para ver você. Sobre achar amigos nas cidades da Inglaterra. Isso mesmo. London, York, Winchester. As três estão infestadas com membros da mesma ordem a que Kyotive pertencia. Mas seu alcance é muito mais amplo do que isso. De todos os territórios do mundo, acho que a Inglaterra é a mais atingida. Aqui causam a mesma desordem que Kyotive provocou na Noruega? Não apenas desordem. Espalham uma epidemia de delírio, ensinando homens e mulheres a se humilhar e se maltratar em troca de poder. Tem fortes opiniões sobre isso. É claro. É o propósito absoluto dos ocultos. Libertar o corpo e a alma dos homens de qualquer algema artificial. Mas não operamos na Inglaterra há mais de 4 séculos. Desde a queda do Império Romano, os ocultos não têm uma presença aqui. Essa ausência proporcionou à Ordem dos Anciões um espaço amplo para crescer e prosperar. Nossa tarefa não vai ser fácil. Mas com uma sede, eu e Bassin podemos começar a trabalhar. Se tiver tempo e materiais sobrando para construir uma, ficaríamos muito gratos. Verei o que posso fazer. O que você está vendo, Sunny? Abra as asas, Sunny.
Hand me mencionou este lugar. O último paradeiro conhecido do Exército de Verão. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Alto! Quem está aí? Um amigo e aliado. Procuro pelo Exército de Verão. O líder está lá em cima. Não tem como errar. Salve! O que se passou aqui? Quem quer saber? Eivor, do Clã do Corvo. Você e seus homens não conseguiram tomar o vilarejo? Não. Não, ela foi nossa por um tempo. Era só um amontoado de cabanas de pau a pique quando chegamos. Fizemos ela crescer. Cambridge ficou cheia de comerciantes e talentos sob os cuidados da Soma, nossa Yauskona. Mas os saxões pegaram ela de volta. Apareceram dentro da cidade como se saíssem das sombras e nos expulsaram. Eles apareceram na cidade do nada. Foi como se eles tivessem brotado do centro da cidade, colocando fogo em tudo que viam pelo caminho e gritando umas bobagens sobre uma antiga ordem de guerreiros. Quando eu vi as chamas, muitos de nós tinham sido mortos ou capturados. Nossa Yauskona Soma gritou para recuarmos e nos refugiamos nessas ruínas. Mas no meio da confusão, nos separamos. Ela levou a maior parte da tropa para o pântano, ao nordeste. Eu iria até lá se pudesse. O punho de ferro dela faz falta. Eu busco a Soma. Esteja pronto quando voltarmos. Ela já deve ter adentrado a névoa das Fenlands. Procure o Drakkar dela. É sua melhor pista. Vá, olhos meus.
Esse lugar é altamente protegido. Ele expulsou os daneses de Cambridge como se fossem gado. E mandou eles para o abate igual gado. Pena que ainda ficaram prisioneiros. Eles só vão ficar vivos até que sirvam de exemplo para os outros. Soma não deve estar longe. Preciso olhar em volta. Lá, um Drácar encalhado com marcas danesas. Juntos, rapazes, vamos conseguir! A vingança é minha! Ataquem de surpresa! Esse morre! Dá pro gasto! Solte a gente. Rápido. Muito obrigado, colega. Ah!
Você já era! Não! Vai pro inferno! Sunin, seja minha guia. Mostra o que tem adiante. A Yauskone está por perto? Não aqui. Soma arrastou os saxões a leste do Drakkar para deixá-los cansados e despistá-los na névoa.
Esse era um belo de um Drakkar, digna de um chefe. Deve ser da Soma. Ainda tem condição de lutar, dê uma... O aqueça no abrigo. Põe um musgo nesse corte e enfaixa bem. Eigo, Eigo, olha aqui. Lembra dos javalis que abateu no primeiro dia aqui? Segura os braços. 9 bem gordos. Comida para uma semana. Sim. Hã? Estará caçando mais em 1 mês, amigo. Surge da névoa como uma valquíria. Não temos mortos a entregar. Você deve ser Soma. Vamos para outro lugar. Deixá-los descansando. Você levou um golpe tanto. Quantas baixas? Agradeço a gentileza da pergunta, mas com tanto sangue na água e morte no ar, quero saber antes seu nome e por que veio aqui. Eivor, do Clã do Corvo. Eu vim por você, para achar uma amiga e aliada. Entendo. Sou Soma, Lorde de Cambridge. Embora uma ordem de lunáticos pareça querer me destituir desse título. A Ordem dos Anciões? Isso mesmo. O saxão chamado Wigmund é um deles. Ele me tirou da cidade e nos empurrou até esse pantanal. Já reuni alguns dos meus soldados, mas meus 3 conselheiros sumiram. Sem eles do meu lado, não temos chance de retomar Cambridge. Me fale mais deles. Eles são meus melhores, meus pilares. Birna, Galen e Leif. Somos praticamente do mesmo sangue. Se eu reuni-los e retomarmos sua cidade, posso considerar você uma amiga e aliada? Se fizer tudo isso, você pode me chamar do que quiser. O que aconteceu com Cambridge? O Conde Wigmund tomou ela de nós. Não sei bem como ele fez, mas ele não vai ficar com ela. Não por muito tempo. Ele tem apoiadores fora da cidade. Mas este ataque aparentemente partiu de dentro das muralhas, do coração de Cambridge. Quem é esse Wigmund? E o que é que ele quer? Ele é um conde desesperado do velho rei.
Um homem amargurado que colocou as unhas em Cambridge só para dizer que pode. Ele tentou me destituir várias vezes antes. Nesta ocasião, ele enfim conseguiu. Vamos achar seus conselheiros. De acordo. Vamos procurar por rastros dos barcos deles no rio. E se nós não perdermos tempo, acharemos eles antes dos lobos. A névoa vai incomodar mais do que ajudar agora. Vamos iluminar o caminho de volta.